Maria Alcântara considera montante orçamento geral do Estado tem Rio Roraima Lima bote se for risco para fundo petrolífero. Proposta Orçamento Geral Estado tina ng ring roron resen lima na be governo propoin ba Parlamento Nasional ho montante bilyang 2.9 liu da daune ia hela diskusang fase general dadi ia Parlamento Nasional. Sekretario Geral Partido Fretling Maria Alcatiri hateten orsamento ba tina ng ring roron resen lima ne bot liu nune se for risco ba fundo petrolífero. Ada saudara kita compara de orsamento dadi significa saida. Roida ita hotu tame rone lara ho komandanti magida det asoro hela tempo ida ki atliu tasibot animbot iho oportunidade at heta portu ida basic para atu subar ai to ambai na ba mai be komandanti dane hanoi ka teknia bele ba na fati asoro temporal ne. To ia fati ida ki rone luku ti atasi. Nemak prinsipisu fiskal. Nemak ita tarene si luku tas. Mas komandante ne si kontinua hanoi kata dia bele lori rone ba oi. I mai ho saida. Mai ho solusau ida ki te bele ite deha atu lori rone ba luku tasi krai la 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 nema orçamento 2025. Rone si luku tasi la lai liuta. Ho orçamento ida ne. Tamba saida, ema kiek si kiek na fatu. Sirba lubo o ida riku ne si riku bot liu. Marimos sugere ba governo atu hadia alokasang orçamento ia setor produtivo sira, tamba setor produtivo ne besei kontribui ba desenvolvimento nasaun aloka porcento ki kompara ho setor seluk. Ita harede ba estrutura orçamento la ia logika. Lei racionalidade. Estrutura orçamento né confusão boa. A dia a saúde lá dia a talusa. A dia a educação lá dia a talusa. Juventude lá colia. Juventude 70% da população. A formação de caráter lá ia. Tamare a mini posição orçamento de né mas tem que reforma tia orçamento de né tem que adia agora duni se a cara duni se ita a cara duni rai de atba oi tem que buka entendimento nacional intergeracional significa geração a todo tem que participa e entendimento né para are orça hira mo que ita precisa agora. Orsa hira mo kita ya kapasidade para ti executa ho kualidade. Porque execução ba kualidade ne primeira coisa que ato acontece. Projeto ne tem que halo ho kualidade ona, desenho. Tem que ir kualidade. Antes ne, ya tinang riuroron resingida, governo da Valo ne beviabiliza usi partido Fretling, aprova orsamento geral estado, riuroron resingrua ho montante bilion rua pontusan resingitu liu, no promulga usi presidente republika Francisco Guterres Lualo. No tinang riuroron resingrua, parlamento nasional aprova orsamento ba tinang riuroron resintolu ho montante bilion tolu pontusan resinen, inklui orsamento ba veterano bilion ida, consideradu orsamento ne bot liu ia historia orsamental, nune atual presidente republika José Ramos Horta, vetatia orçamento bilhão ida ba veteranos no promulga date bilhão rua pontos ano resinen resin. Agustino da Costa, Romalo Neves, GMN.